Nós queremos saber, como eu sempre digo, por natureza eu já sou curiosa, gostaríamos de fazer uma retrospectiva da sua carreira, enfim, da sua vida, quando nasceu, onde nasceu, não precisa dizer a idade, mas onde nasceu e o gosto pela medicina, quando surgiu. Se foi imposição dos pais, porque às vezes acontece isso. Não, você tem que ser médico, não é isso? Mas então vai nos contar um pouco da sua carreira lá do tempo de estudante. Beth, a minha vida eu acho que pode ser dividida em três capítulos, e cada capítulo desse daria um livro, mas eu vou poupar a humanidade desta dificuldade, viu? E não vou escrever. Mas a primeira parte eu diria que é onde eu nasci e fiz as primeiras letras, meu primeiro emprego, que foi no Alto Vale do Itajaí, no interior de Rio do Sul. Me nasci 29 de novembro de 39 e em Rio do Sul eu fiz, estudei os anos iniciais e me cheguei a formar em técnico em contabilidade no Colégio Dom Bosco. E também lá eu trabalhei, teve o meu primeiro emprego, trabalhei no Banco Inco, depois absorvido pelo Bradesco. Olha Trabalhei só. 4 anos e meio lá. Eu sou descendente de alemães, família Yankee, e austríacos, família Bachmann. Da parte de avô, sou a segunda geração. A família Yankee completa este ano 100 anos. No Brasil. E da família Bachmann, eu sou já de terceira geração. Ah, olha Bom, só. esta seria a primeira parte da minha vida. Com 19, 18 anos e meio, eu fui convocado para o Exército e fui para o Rio de Janeiro devido à altura dos habitantes aqui do Sul. Então É, íamos para. origem europeia, né? Exato. Então nós íamos para a Polícia do Exército no Rio de Janeiro. Lá aconteceu uma coisa interessante, como eu era datilógrafo, por causa do banco, o pessoal do Exército precisou de um datilógrafo e me botaram numa função que eu não podia sair muito. Isso teve uma vantagem e uma desvantagem. A vantagem é que eu não precisava fazer muita guarda, muita patrulha. Em compensação, me impediram de fazer o curso de cabo. E aí os meus colegas começaram a fazer uma gozação danada comigo, né? Que eu não conseguia nem fazer o curso de cabo. Aí, mais ou menos por revolta ou para dar o troco, eu resolvi fazer direto o concurso para sargento. E fui aprovado. Aí eu comecei a medir os prós e os contras aqui em Santa Catarina, voltar para o banco, ganhar um salário mínimo. Pouquinho mais do que isso, e o salário do exército era mais atraente, né? Ah, sim, né? Entrei no exército. Bom, entrar no exército não foi tão difícil, porém, para sair foi. Porque eu julgava que uma vez no exército, eu poderia servir em grandes cidades, continuar estudando. Foi engano. O exército, principalmente, não o exército em si, alguns oficiais superiores, eles não veem com bons olhos quando os praças estão estudando e principalmente querendo fazer um curso superior, um curso universitário. Então eu primeiro tive que estudar para equiparar a escola técnica do comércio que eu tinha com o científico. Então eu já tive que procurar e pedir transferências para as unidades do Exército onde isso era mais possível. E assim foi até que eu, muito mais tarde do que imaginava, eu pude finalmente. Primeiro, eu tive que fazer um concurso interno para me colocar na categoria de professor militar. O professor, ele dá a sua aula e em seguida ele vai preparar a próxima aula quando ele quiser, de noite, de madrugada, né? E foi assim que então eu consegui tempo para, durante o dia, me preparar e fazer o vestibular,
de medicina. Curso esse foi esse. No Rio de Janeiro? Não, em Curitiba. Ah, em Curitiba. No Exército eu fiquei... eu servi em 8 unidades em 5 estados brasileiros. Levei 17 anos e meio no Exército como profissional. E aí, então, quando eu passei na Faculdade de Medicina, eu estourei todas as licenças que eu tinha. E chegou uma certa altura, então, a licença era não remunerada, e a gente trabalhava de noite, dava plantão em hospital, em raio-x, a gente fazia serviços, bicos, para ir se sustentando. Já que o detalhe é que eu já era casado, né? Ah, já era casado, né? Já era casado quando eu entrei na faculdade. Ah, em 73 terminei a Faculdade de Medicina, e isto aí é um segundo capítulo que eu diria daria um baita volume de um livro. E deveria registrar isso, super começou interessante. A terceira parte da minha vida, que é a parte de médico. Uhum. Fui para o interior do Paraná, eu e um amigo meu pretendíamos comprar um hospital lá no interior do Paraná. Perdemos algum tempo trabalhando naquele hospital e negociando, não chegamos a termo algum. Depois fui para uma cidade um pouco maior, que essa cidade inicial era Guaíra. Depois eu fui para Pato Branco, mas em Pato Branco a Sociedade dos Médicos ela comprou um hospital menor, mais no interior, em Itapejara do Oeste, e decidiram que um médico mais antigo e eu que estava chegando, nós dois deveríamos ir para essa nova aquisição do hospital. Que no fim da coisa foi adquirido esse hospital pelo próprio colega com quem eu trabalhava e fiquei lá um ano e pouco. Quando meu cunhado faleceu aqui em Indaial, e minha irmã, meu cunhado tinha um posto de gasolina, e a minha irmã sentiu-se perdida. E nós somos só em dois. Ela ah, e eu. Ah, são só a Geni, né? A Geni ah, só esses dois irmãos. Aí, então, eu achei que era minha obrigação voltar para perto. Minha mãe, já viúva. Meu pai faleceu quando eu estava no primeiro ano de medicina. E aí então eu voltei e encontrei aqui o Dr. Jacques pedindo um médico para ajudá-lo. E foi aí que começou a minha convivência com o Dr. Jacques e o Hospital Oase, que vai completar 30 e, se não me falha a memória, 38 anos no dia 28 de dezembro. Agora de 2011. Olha só, já é patrimônio, patrimônio dos timboenses, do próprio Hospital de Maternidade Oase, né? E os dois, tanto o Dr. Jacques como o Dr. Bachmann, estão ali firmes, labutando, né? Depois de bastante também já, enfermidades também, já passou tudo. Já. Mas está firme, duro na queda, né? E precisa, porque, né? A nossa família, por exemplo, ele é o médico da família. Aí se o Dr. Barma não está, aí já começa a doer tudo, né? Não é isso? Mas nós vamos agora para um breve comercial, mas em seguida tem mais.